Pequenos Detalhes. Cozinha. Danforth. Academia Danforth. Mãe, tá tudo bem. Eu vou ficar bem. A escola parece ótima. Você só diz isso pra me fazer sentir melhor. É, tá funcionando? Eu te escrevo toda semana e eu só vou tirar 10, prometo. Bom, tudo bem você me escrever toda semana, mas não se preocupe com os 10. Mas eu vou. Prometo. Tá bom. Respira fundo. Lá vou eu. Oh. Quem será que é o dono do carro? Sou eu. Bom, na verdade, o carro é do meu pai. Ah, desculpa mesmo. A gente paga pelos danos, certo? Eu tenho uma mesada. É só um risquinho. Ethan! Oi, Ethan. Oi. E aí? Oi, gente, espera aí. Ah, não olha ainda, Brad. Oi, gente. Ah, Emily, não tinha te ouvido. Como foi o verão? Eu peguei catapora e dermatite. Bom, eu espero que não tenha coçado. Não ia querer cicatrizes nesse rostinho bonito. Está tentando me bajular? Eu? Sem chance. Vai lá fazer amigos. Oi, Ethan. E aí, Abby? Como foi seu verão? Foi ótimo. O cruzeiro foi incrível. Legal. Vai ter que me contar tudo. Que tal depois da aula? Claro. Ah, essa é... Paige. Eu sou a Emily, filha da diretora. Eu mando nesse lugar. Né, Ethan? Com certeza, Emily. Paige, deixa que eu te ajudo com a sua mala. Aí eu já te mostro onde ficam os dormitórios. Te vejo depois, Abby. Tchau. Ela é meio desleixada, não é? Não, até que achei bonitinha. Parece que o Ethan também. Tchau, mãe. Você acha toda garota bonitinha? E daí? Ah, esse vento tá destruindo o meu cabelo, eu sabia. Desculpa. Tudo bem. Eu tô procurando o dormitório 9. Eu sou o 6. Você é nova? Na mosca. Você parece comigo, aterrorizada. Eu sou Claire. Paige. Ah, é você. Pelo visto, sim. Que ótimo. E você é? Eu sou Claire.
Número 6. Deixa eu ver. Você tá no 6 e você é minha colega. As gavetas de cima são minhas, fica com as de baixo. E eu tenho muita coisa, preciso de mais espaço do closet. Tudo bem pra você? Tchauzinho. Eu sinto sua dor, senhora Meneski. Se despedir é sempre a parte mais difícil. Mas cuidaremos do Chan. Essa é uma listinha de comidas que meu Chanzinho tem alergia. Que lista grande. Sim, eu sei. São só comidas ou tem outras coisas que ele também é alérgico? Comida, fungos, plantas, de tudo. Menos animais. Você não sabe, querido, nunca tivemos um bichinho. E nunca teremos. Eu brinquei com o cachorro do vizinho uma vez e não aconteceu nada. Se ele comer qualquer coisa dessa lista, ele vai ter uma reação. Que tipo de reação? Vai ser uma das três opções. Tosse, coceira ou inchaço. Você vai ter um minuto para enfiar isso nele. Ou estamos ferrados. Não se preocupe, não dói. Muito. Menino, que susto! Ah, desculpa, eu bati, mas... Sem problema, eu que não ouvi. Colegas de quarto. Na verdade, você tá no quarto errado. Esse é o número 6, você tem um 9. Fica no final do corredor. É o quarto da Abby. Eu posso apresentar vocês, se quiser. A gente já foi apresentada. Acho que a Abby não gosta de mim. Além disso, já tem outra menina lá. É sério? A Abby? Que estranho. Ela costuma ser bem legal. Ok, então pode ficar. Já fico bem feliz de não ser a Princesa Riley. Princesa Riley? Eu sabia que o lugar era chique, mas não que tinha uma princesa aqui. Não, não. Ela só é princesa na cabeça dela. Perfeito. Você entendeu? Ai, não. Só que a gente nunca vai precisar disso quando formos modelos, então quem liga? Meu pai, ele liga. Se eu não tirar 10 nessa matéria, eu não vou pro acampamento de modelos. Ele diz que tá sem grana. Pais sempre dizem essas coisas. Eu sei. Mas outro dia eu vi meus pais falando sobre o emprego dele. Não tá indo bem. Ele consegue o dinheiro. E aí, vamos ser famosa. Riley Jackson e Mia Maxwell. Supermodelos. Arrasou! Enxofre demais, meninas. Vão ficar com o cheiro de uma caixa de ovo deixada num carro no verão. Não derrube essa coisa na minha jaqueta. É nova. É pra isso que a gente usa isso. Prefiro morrer. Ei, olha a saia que a Mia tá usando. Tenho que saber onde ela comprou. Ai, não! Esse ano vai ser muito, muito longo. Duas semanas depois. Eu vou gritar. Que foi agora? É a Paige. Ela acha que sabe tudo. E sabe o que é pior? O quê? Ela sabe mesmo. Isso é que é pior. O que ela fez agora? Ela entrou pro time de futebol. Eu tô no time de futebol. Qual é o problema? Só tudo? Ela nem sabe jogar futebol. Ela me perguntou por que a bola era preta e branca. Ela tá tentando entrar em todos os clubes. Quem é que ela quer impressionar? Qual é o problema dela? Talvez ela só queira ser boa em tudo mesmo. É, mas ela não pode. De nada. Valeu. Por favor, me diz que ela não tá vindo pra cá. Ela não tá, não é? Ela tá, não tá. Não, não me diz. Abby, relaxa. Vai ficar tudo bem. É fácil pra você dizer. Não tem que ensiná-la a driblar. Você derrubou alguma coisa? A
Não. Eu tô bem. Eu só gosto de ter certeza que o chão tá limpo. Não queremos que ninguém fique doente, né? Ah, querida. Enfermeira Betty. Minha Flore. Ah, eu te amo. Como eu ansei pelo seu abraço. Eu você presa. Foi ambrosia. Toma isso. Se não melhorar, volta aqui depois. Depois das 4 da tarde. Todos eles? Não, só os verdes. Ok. Obrigado. Não tem de quê. Acho que ele encostou em mim. Desculpa. Nojento. Foi ambrosia. Você é muito esquisito. E aí, tudo bem, Sean? Tô. Tô, obrigado. Por que você tem que ser tão cruel? Porque é legal. Oi, mãe. Fez o quê? Sem chance, ele tá bem? E funcionou? Ok, já entendi. Informação demais. Compra aquelas fechaduras pra criança. Sei lá, talvez uma gaiola, algo assim. É claro que eu me importo. Bom, eu tenho que ir. Tchau, mãe. O que que deu? Irmão caçula, me poupa. O que que ele fez? O que ele fez? Tem eco nesse lugar? Deve ser. Líderes de torcida são enojadas e vão ficar adoentadas. Um amigo. Esquerda, direita, dribla, dribla, dribla. Esquerda, direita. Zé Mané. Isso não é nada bom. Precisa de ajuda? É, pode ser. Valeu. Cara, o Oscar vai me matar. Vamos indo. Ou a gente pode se atrasar pro treino. Vou atrás do Oscar, então. Ok, meninas. O nosso primeiro jogo. É em 2 semanas e eu quero todo mundo em forma. O que isso significa? Comer muito bem. Dormir muito bem. E o mais importante, beber muita água, ok? Hidratar. Obrigado, Amy. De nada. Ok. Não esqueçam de alongar as pernas antes de tudo. E deem 2 voltas no campo. Eu tô atrás das garotas que estiverem dando 100%. Essas serão as titulares. Vamos lá. Vamos. Dobrem e estiquem as pernas e sejam felizes. Espero que eu consiga ser titular. Eu também. O único título que você vai ter é o título de esfarrapada. Avança pra mim! Avança! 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 Avança, vai! Eu tô indo, Beth! Vai, chuta pra ela! Passa! Dá licença! Foi mal. Foi mesmo. Nossa, Mia. O quê? Você tá sendo tão cruel quanto ela. Não tô, não. Pode pelo menos tentar ser legal, mesmo que seja superficial. Ok.
Vou tentar. Valeu. Claire! Muito bem. Ei, ei! Fruta? Só isso? Fruta me dá ânsia. Que agradável, Emily. Também achei. Que tal um frango frito? Não? Uma torta. Pizza. Semana que vem, tá? Eu tenho um teste de líder de torcida hoje à tarde. Nada de porcaria. Eu vou precisar de muita energia. Tá chamando minha comida de porcaria? Não, só as frituras. Eu amo a sua comida, você sabe. Tá perdoada. Bora! Senta com a gente, Paige. Posso me sentar com vocês? Desculpa, mas a gente vai falar de coisas de menina. Mas eu sou menina. Sim, mas você é uma menininha. Posso ser pequena, mas sou bocuda. Ai, Jesus. Comida saudável? Que nojo. Quer pegar um lanche na máquina pra mim? Eu quero, eu quero. Sem chance. Vou ir contar pro diretor. Desculpa, eu tô sem nada. Meu pai andou tirando a minha mesada. Sem problema. Olha o que eu tenho aqui. A gente pode ter o que a gente quiser, quando a gente quiser. Onde conseguiu isso? É meu segredinho. Isso não é roubo? Você é tão certinha. Taylor, vamos treinar a coreografia depois da aula? Quero, valeu. Você vai tentar? Aham. Por quê? Curiosidade. Eu que vou ser a líder de novo. Como sempre sou, né? Não liga pra ela, não. Você vai conseguir. Espero que sim. Você não cansa de ler, não? Não, na verdade, não. Prefere esse aqui ou esse aqui? Aquele. Ok. Lembra daquela manhã que o Brad derrubou todas as coisas no chão? Agora cadê meu tênis roxo? Eu achei isso. Eu acho que tava no quadro. E daí? É pra isso que serve, né? Mas lê. Líderes de torcida são enjoadas e vão ficar adoentadas. Assinado um amigo. O que significa? Como assim o que significa? É só um bilhete idiota. Então, você acha que não é verdade? Claire, tá lendo livros de mistério demais. Provavelmente é só a Emily. Ela gosta de pregar peças em todo mundo. É chata, mas é inofensiva. Bom trabalho, meninas. Aê, foi ótimo. Muito bom. Isso. Pra cá, isso. E levanta. Cuidado. Look in your eyes. Tá tudo bem, treinadora Helen? Eu? Tô ótima, por quê? Deixa pra lá. É, só... Vai, Taylor! Ei, Taylor, vi que tá trabalhando na sua coreografia. Boa? Continua, continua. Pode deixar, valeu, eu vou. Ok, treinadora, como disser, treinadora. A treinadora gosta de você. É sério, você acha mesmo? Sim, eu vi ela te olhando bastante. Como sabem pra quem ela tá olhando? Ela é quase cega. Enfim, ela sempre tem pena dos vira-latas. Wolf, wolf. Você tá com inveja. Por favor. Vocês sabem que o meu pai fez uma doação grande pra academia esse ano, não sabem? A treinadora Hellos vai escolher a melhor pra ser líder. A que se esforçar mais. Algumas pessoas são tão ingênuas. Demais. Não escuta elas. Vem, vamos. Uou, uou! Excelente! Cozinha limpa, cozinha feliz! Sim, senhor! O quê? Como que era a coreografia mesmo? Eu não sei, eu estraguei tudo na apresentação. É. Então, como é que foram os testes? Bem, eu acho.
Eu vou te culpar completamente se a Riley se tornar líder de torcida-chefe de novo. Já é difícil andar pelos corredores com a cabeçona dela. Eu vou dar meu melhor. Ei, por que eu trabalho na cozinha? O que de tão nojento e infantil você fez dessa vez? Você não quer saber. Confia em mim. Ai, eu errei toda a coreografia. Você foi bem, é sério. É, certeza que ninguém nem percebeu que você caiu. Você acha mesmo? Acho. Eles estavam preocupados demais com o arremesso da Riley pra ver o que a gente estava fazendo. Aquilo foi incrível. É, eu sei. Eu vi. Talvez ela não consiga esse ano. Quem sabe? Milagres acontecem. Só em filmes. Tá tudo bem, Vanessa? Eu não tô me sentindo bem. Eu acho que eu vou... Ai... Ei, me espera! Boa tentativa hoje, mas acho que não o suficiente. Nem chegou perto. Oh, mas não se preocupa. Os meus pais querem me mandar pra Eastwich ano que vem, então quem sabe? Esse lugar tá girando? Aí, você parece mal. Ah, valeu. Aqui, pega isso. Não, não. Não, no chão, não. Vamos lá, vamos resolver isso. Eu preciso de ajuda. Alguém? Agora! Ah, eu te peguei. Eu preciso de ajuda. Alguém? Isso só é interessante. Alô? Alguém? Será que devemos? Eu acho que sim. Isso é assustador. Do que você tá falando? Lembra? O bilhete sobre as líderes de torcida doentes. Ah, Claire, é só uma coincidência. Não fiquem aí paradas. Vão buscar o Oscar. Você sabe que é real, meu amor. O que querem? Um esfregão. E um balde. Pra quê? Tem um monte de gente doente. Já passou da minha hora. Então, não é problema meu. A enfermeira Beth mandou a gente te buscar. Balde. Esfregão. Cadê o Oscar? Ele disse que já deu a hora dele. O quê? Se eu tenho que fazer hora extra, ele também tem. Eu já volto. Passou do horário. Eu vou mostrar o passou do horário. Eu tô perdendo a estreia da minha série favorita. Vem, Emily. Deixa comigo. Vocês estão péssimas. É, foi o que me disseram. Precisamos falar com você. Agora. Agora? Agora. Ai. Pega. Olha isso. Onde você conseguiu? No quadro de avisos. Eu pensei que fosse alguma brincadeira. A Emily pregando alguma peça. Talvez uma coincidência. Foi o que eu disse. Ou talvez alguma infecção alimentar. Não, pensa direito.
Todo mundo almoçou na cantina, mas só as líderes de torcida ficaram doentes. Ai, eu ainda tô meio mal. Então, se vocês não se importam... Eu espero que você melhore. Até depois, Paige. Tchau. Olá, Academia Danford. É pra você. Alô, Academia Danford, diretora Littman falando. Sim, houve um problema que afligiu as líderes de torcida ontem, mas não precisa se preocupar, todas já estão melhor. Sim, claro. Não foi intoxicação alimentar, com certeza não foi. Tá bom. Obrigada, tchau. Alô, Academia Danford, diretora Littman falando. Não, todas elas estão muito bem hoje. Eu vou. Obrigada. Ok, tchau. Tô te falando. É só uma virose. Que seja. Eu tenho a sensação que isso ainda não acabou. E eu tenho a sensação... de que tô pronta pra começar o dia. Vamos lá? Somos Danford! Vermelho, preto e azul! Somos Danford! Vermelho, preto e azul! Mais uma vez! Somos Danford! Vermelho, preto e azul! Bom trabalho, pessoal! A Riley é muito boa nisso. Ela tem um treinador particular, né? Pra quê? Qual é o problema com a nossa? Ai, sem comentários. Bom trabalho! Riley! Ah, eu gostei. Que legal, foi graças a você. Ah, sério? Mas é claro, sem a sua ajuda eu não seria tão boa. Obrigada. Aquilo foi incrível. Gente, isso foi bem legal. Obrigada. Se importa me mostrar como fazer? Ah, claro. Tá, claro. Com certeza. Okay. É, parece que ela vai ser a chefe de novo. Vanessa... Desculpa. Não. Tudo bem. Sal? Então, como vai a nossa futura líder de torcida, chefe? Eu? Uhum. Desculpa, mas... Raquel ali é sua garota. Vai dar tudo certo. Não desista. O que foi? Já era, eu sei disso. Olha o cara da Riley. Ela também sabe. Muito bom, meninas. Hidratar. Muito bom. Hidratar. Pra direita. Isso, quase. Olha a bola. Ok, muito bem. Venham agora, em volta de mim. Bom. Muito impressionante. Eu tô muito orgulhoso. E, Paige, você fez um ótimo trabalho. Continue assim e será titular. E onde aprendeu a driblar desse jeito? Me observando, é claro. Ele tem razão. Você foi demais. Quantos gols você marcou? Eu perdi a conta. Foram 5. Tá, entendi. Fala aí, como é que você tá? Essa é sua mãe? Sim, e é pessoal. Ah, foi mal. Ei! Agradece sua mãe pelos presentes. Foi muito legal. Ela te mandou presentes? O que eram? Cookies, doces e tal. Não é justo. Por que ela mandou pra você? Porque ele não surtou quando eu arranhei o carro dele. Oh!
Então, o que é tão interessante? É, um livro sobre mistérios não resolvidos. Da hora. Tipo alienígenas, OVNIs e tudo mais? Não, tipo Alfred Hitchcock. Quem? Os pássaros? Psicose? Gosta de Hitchcock? E quem não gosta? Ah, sim, quando ela canta Imagine. Eu sei, é muito bom. Nossa, é muito bom. Gostou de Jealous Guy? Ah, eu gostei da primeira... Não, olha agora. O que foi? Eu disse pra não olhar. Eu sabia que ela gostava dele. É, e parece que o sentimento é mútuo. Mesma coisa com o Brad. Que seja. Vamos sair daqui de uma vez. Quer dizer, eu tenho que lavar o laboratório pro professor Plume. Quer me ajudar? E eu tenho escolha? Na verdade, não. O que vocês estão fazendo? É, Bi, você tá sujando a sua roupa. Isso não é a sua cara. Toma, vai precisar. Oi. Querem ajuda? Se todo mundo trabalhar junto, a gente termina bem mais rápido. Além disso, preciso das horas do voluntariado. Claire, você pega algumas louças sujas? Tá. Eu, hein? Muito bem, classe. Eu quero ordem. Sim, senhora, professora. Para com isso. Olha. Se você joga futebol, é bom ter cuidado. É sua vez de vomitar. Se você joga futebol, é bom ter cuidado. É sua vez de vomitar. Não tem nem rima. Evidência. Por que estão em volta da minha mesa? Só estamos limpando pra você. A gente sabe como gosta de uma mesa limpinha. Bom. É, e limpa o chão também depois. E pode pôr o amendoim aqui, tá bom? Eu como depois. O que será que é saudável? É uma máquina de salgadinhos, Paige. Eu sei. Eu só tô preocupada que a comida da cantina pode estar contaminada e eu não quero correr o risco. É bom que limpem esse chão. Peraí, não foi a gente que fez essa bagunça. Não dou a mínima. Juntem. Eu não sou pago pra limpar essa sujeira. Então, pra o que ele é pago? Muito bem, continua chutando. Aqui, agora chuta mais alto. Boa. Agora livre. Corre, vai. Dá a volta, vamos. Vai. Aqui. Os músculos da pra perna. Frente. Eu espero que tenha alongado. Isso, hein. Continua. Chuta, boa. Continua. Não deixa. Corre em círculo. Não pare. Corre pro outro vai. Lado, isso. Chuta em gol. Aqui. É esse o objetivo não deixa. Do futebol. Vamos lá, gente. Volta, bora. Vai, corre de novo, eu vai. Eu não tô bem, Não. Por que estão parando? O que estão fazendo? O quê? Vocês não beberam água? Eu trago água pra vocês. Vamos lá. Hidratar. Você deixa isso na sua mala? Sim. Depois que as meninas adoeceram, eu achei melhor ficar preparada. Quer um pouco? Obrigada. Não, valeu. Não depois de você colocar a boca nisso. Você devia tomar, Abby. Não. Você que sabe. Aquela coisa funciona mesmo. Eu não me sinto mais doente. Declaro essa reunião aberta. Não, por favor. A minha cabeça tá doendo de tanto vomitar. Não é um martelo. Tanto faz. Tá bom. O que a gente sabe?
Temos dois bilhetes direcionados a dois grupos diferentes e todos ficaram doentes. Diga algo que a gente não saiba. Sabe, eu não tô me sentindo bem. Eu vou voltar pro meu quarto. Por que você tá sendo tão grossa? Não tô. Sim, você tá. Ok. Desculpa. Não pede pra gente. Pede pra Paige. Paige. Olha, me desculpa. Você tava certa e eu... Eu tava errada. Tá rolando algo e se nos juntarmos, podemos descobrir o que é. Tá bom. E se você e o Ethan forem um casal... Tá tudo bem. O quê? Você e o Ethan. Hã? Nós vimos você e o Ethan e o Brad e a Claire... O Ethan só tava sendo amigável. Pera, então você e o Ethan e o Brad e a Claire não... Tipo... Olha... Só tô brincando. Enfim, acho que ele gosta de você. Você acha? E por que você acha isso? Então você quer saber? Claro, me fala! Paige, qual é? Para, me conta! Por favor! Espera! Paige, tem que me contar! Não... Contar o quê? Nada. E aí, vocês se acertaram? Sim. Sim. Ok, de volta ao trabalho. Alguém tá deixando todo mundo doente e temos que descobrir quem, por quê e como. Seja lá quem for, deve ter um motivo. Estão ganhando alguma coisa. Não é aleatório. O que uma pessoa sequer pode ganhar pra deixar todo mundo doente? Eu não sei. Ainda. Vamos fazer uma lista de suspeitos e seus motivos. Ok. Sean. O Sean? O nerdzinho indefeso? Uhum. Nada a ver. Qual é? Pensa um pouco. Faz todo sentido. Ele sempre tá doente, todo mundo sempre tira sarro dele por isso. Talvez ele só quisesse igualar o placar. Eu não julgaria nem um pouquinho. Tá, o Sean. Motivo, igualdade. E que tal o Ethan? Não é o Ethan. Por que não? Não é ele, só isso. E que tal o Brad? Ele não ficou doente. Não é o Brad. Por que não? Só não é ele, só isso. Tá bom. Não é o Brad. Emily Littman. É, ela sempre quer ficar junto dos mais velhos. E é a rainha das pegadinhas. Sean, Emily, alguém mais? O professor Plum? Sem chance. O último recado foi no quadro dele. E ele sempre surta se a gente tem alguma atividade extracurricular. Ano passado, nas finais do futebol, ele me deu um D porque eu atrasei pra entregar o trabalho. Não era minha culpa que o time precisava de mim pra ganhar. É, você tem razão. Ele tem motivo. E oportunidade. Ele pode facilmente criar uma fórmula pra deixar toda a escola doente. Enfermeira Betty? Você pirou. Ontem ela tava tão cansada que eu gravei todos os programas pra ela. Eu levei um século. Tá bom. Sean, Emily, Plum... Tem mais alguém? Que tal a Riley ou a Mia? Elas são nojentas o bastante pra fazer isso. Não. Elas ficaram doentes também e vomitaram em cima das roupas novinhas delas. Ficaram devastadas. Eu também ficaria. Tá bom, vamos começar pelo topo da lista. Amanhã, o quarto do Sean. Certo. Onde estão os alunos? Onde estão os alunos? Cara, a gente já tá nessa fila faz uma meia hora. Tomara que ainda tenha alguma coisa quando a gente chegar na máquina.
Alguém tá fazendo muita grana com essas máquinas. É. Tô zeradão. Quer me emprestar um dólar? Ou dois? Ah, foi mal, cara. Eu só tenho um dólar e eu tô morrendo de fome. Eu tenho um dólar pra você usar. Valeu. É só um empréstimo. Significa que você vai ter que me pagar, com juros. Que tipo de juros? Eu vou pensar em alguma coisa. Tá legal, o plano é o seguinte. A Claire deixa o chão ocupado e a gente vasculha o quarto dele. Por que eu? Porque vocês têm muito em comum. Você ama livros e ele ama livros. Você ama livros e ele ama livros. Tá bom, eu entendi. Eu sou uma nerd. Não, não foi isso que ela quis dizer. Sério. Fazer as pessoas vomitarem tanto assim também deve ser um tipo de violação. A gente tem que fazer isso. Tá bom. Eu passo uma mensagem pra Abby quando tiver tudo bem, tá? Ok. Ok. Oi, Sean. Olha só o que minha mãe me mandou por correio. Uau! Você me empresta quando terminar de ler? Ah, bom, eu tava pensando, que tal se a gente lê junto? Tipo um clube do livro. Você lê o primeiro capítulo e depois você me dá, e assim por diante. E aí a gente compara as anotações. Sério? Uhum. Isso seria incrível! Quando a gente começa? Ah, que tal agora? Eu só tenho que mandar uma mensagem pra minha mãe agradecendo o livro. Então, se você puder, fica aqui que eu já volto. Ok. Tudo certo. Cheira isso. Passo. Ok. Alguma coisa aqui. Além das meias. Que possa deixar alguém doente? Não. Parece tudo de boa. A gente nunca vai achar nada aqui. Hã? Alguém tá vindo. Calamina! Preciso de calamina! Ai, a gente tem que sair daqui. É tão nojento. Pergunta. Por que vocês estão no meu quarto? Resposta. Inspeção dos quartos. É! Nojento. Roupa suja. Pílulas? É... Foi o médico que receitou. Ah, claro. Tá bem. A gente vai deixar passar dessa vez, mas um aviso. As inspeções por aqui são iminentes e aumentam a cada dia. Nosso trabalho aqui está feito. Respira. Respira. O quê? Abby, Taylor e Paige, detenção. Eu achei que você ia manter o chão ocupado. Ele viu a gente no quarto dele. Desculpa, gente. Por sinal, o que foi que você fez com ele? O rosto dele estava cheio de feridas. Depois que eu te mandei a mensagem, eu virei e ele tinha sumido. Eu acho que ele teve alguma reação alérgica a alguma planta. Eu corri pra avisar vocês, mas a diretora Littman me chamou. Por quê? Por causa dessa história de doença. Muitos pais preocupados não param de ligar pra ela. E alguns vão até tirar os filhos da escola. Será que a gente conta sobre os recados? Não, ainda não. Vamos tentar resolver isso. E se ela descobrir que a gente sabia alguma coisa e a gente não contou? Ela pode até expulsar a gente. Tem chance. Nossos pais pagam uma fortuna nessa escola. Basicamente, pagamos o salário dela. Relaxa. Vamos esperar mais uns dias. E se a gente não descobrir quem é, a gente conta pra ela. É. E aí, vocês acharam alguma coisa? São umas meias sujas. Oh. E se alguém pegar a gente? É uma emergência, eu tô morrendo de fome. Eu não vou comer nada dessa escola. A barra tá limpa.
O Cabo Mexicano, Café e Grill. Não estavam numa dieta de frutas? Isso era antes. Agora é outra história. Eu tô com tanta fome que comeria uma vaca inteira. Ainda bem que não servem vacas aqui. Ai, eu tô morrendo de fome. Eu também. O que foi isso? Se abaixem. O que foi? Eu acho que tem alguém nos seguindo. Quê? Fala baixo. Do que você tá falando? Interessante. O quê? Se alguém estiver nos seguindo, vamos descobrir quem e por quê. Venha. Espera! E se for perigoso? Não sei por quê, mas eu acho que não. Ethan? Sean? Fala sério. Brad? Por que vocês estão seguindo a gente? Por que estão agindo de forma suspeita? A gente só tava afim de comida boa. Qual é o problema? Vocês invadiram meu quarto. Por quê? Inspeção de quarto. Vocês acharam que eu caí nessa? Eu não sou tão imbecil. A gente devia contar pra eles. Não! Contar o quê pra gente? Foi mal. Tá bom, mas vocês têm que jurar segredo. Significa que não podem contar. Não, jura? Alguém tá tentando deixar todo mundo doente. Nós achamos esses bilhetes. Fala sério. Sério? Legal. Mas não sou eu. É, sabemos disso. Agora. O que a gente vai fazer? Nós vamos descobrir quem tá fazendo isso. Vocês ajudariam se não nos seguissem e deixassem a gente lidar com tudo. Sem interferir. E não dizendo nada sobre esses bilhetes. Pra ninguém. Entendeu, Brad? Eu, sim. Tá, tanto faz. Promete? Claro. Tá bom. Vamos ver. Ah, e Sean, você podia usar uma loção antialérgica sem talamina. Dá pra sentir o seu cheiro a quilômetros de distância. Eu te falei que esse treco fede. Você acha que eles vão contar? Espero que não. Se qualquer um descobrir que tem alguém tentando deixar todo mundo doente, a escola inteira vai surtar. Certeza de que deveríamos fazer isso? Se você não tiver afim, pode crer que eu tô nem aí. Tá legal. Droga, essa máquina tá quase sem bolinhos. E eu amo bolinhos. Ah, eu também. Coloque na sua mala pra depois dessa aula. Sem chance de eu fazer um monólogo com isso nos dentes. E eu ainda nem decorei tem tempo as ainda, falas, mas então você se você pedir ajudar, com né? jeitinho, quem sabe eu te ajudo. É, isso aí. Pode deixar. Ai, meu Deus. Não quer vomitar? Não venha bisbilhotar. Lê isso aí, é assustador. Não quer vomitar? Não venha bisbilhotar. O quê? Credo. Será que tem a ver com comida? Ai, meu Deus. Você acha que alguém tá contaminando a nossa comida? É o que parece. Nossa. Mas por quê? Se liga nisso, galera. Nem era um vírus. Alguém tá deliberadamente contaminando a comida. Deixa eu ver isso. Aí, o que que tá rolando? Deixaram um bilhete na porta da sala de teatro. Dizendo o quê? Alguém tá contaminando a comida da cantina. Querem deixar todo mundo doente. Quem faria uma coisa dessas? Um idiota, com certeza. Quer saber? Aposto que é uma daquelas pegadinhas da Emily. É isso aí. Por que essa cara de culpado, Brad? Eu? Tô nada. Tá, sim. Ei, você não é um dos únicos alunos que não ficou doente? E daí? Eu tenho um estômago super forte. Eu puxei da família do meu avô. Tá tentando jogar a culpa em mim? Pelo que sabemos, você colocou o bilhete. Eu fiquei doente, lembra? E ajudei a enfermeira com outros alunos. E ajudei a esfregar o chão da sala. É, Brad. Eu não fiz nada. É sério. Com licença, crianças. Eu preciso ver o teu bilhete. Acha que querem nos envenenar? Eu vou ligar pros meus pais. Eu quero ir pra casa. Isso aqui é uma piadinha de muito mau gosto. Temos um vírus circulando por aí e é só isso.
Agora direto pra aula. E se livra disso. É uma evidência. Essa é a última vez que eu te ajudo a lavar as coisas do laboratório. Eu sei que é muito nojento, desculpa. Mas preciso do crédito extra. Tô preocupada com a minha última tarefa de casa, mas eu vou te recompensar, prometo. Ciências. Eu ainda tô trabalhando nisso. Só mais um dia ou dois e a minha missão vai estar completa. Os alunos? Não, não. Eles não suspeitam de nada. Por que suspeitariam? Algumas coisas, talvez, mas não sobre isso. Depois eu te ligo. Por que vocês estavam ouvindo a minha conversa? A gente não tava. A gente só veio lavar as louças do laboratório. Ah. E ouviram algo do que eu falei? Viva. Por favor, viva. Ele tá observando a gente. Eu sei. Ele sabe que a gente sabe. Eu sei. Eu nunca achei que diria isso. Mas eu tô ficando enjoada de chocolate. Eu não. Eu comeria pra sempre. É o professor Plume, bem como a gente tava pensando. É, e ele sabe que a gente sabe. O quê? A gente ouviu ele no telefone, falando de uns planos e que ninguém sabia. E que em alguns dias a missão dele ia estar completa. Que missão? Eu não sei, mas vocês tinham que ver a cara dele. Era do mal. Então o que a gente vai fazer? A única coisa que a gente pode fazer. O quê? A gente vai falar pra ele que já era, chamar a polícia e ele vai confessar. É, e daí ele mata a gente e transforma a gente naquela gosma que ele guarda na sala. E se aquela gosma verde for feita de alunos do passado? Ah, que nojo! Tá legal, a gente tem duas opções. Contar pra diretora ou confrontar o Plume. Ela não vai acreditar na gente. Tudo bem, então confrontamos o Plume. Depois da aula de química, combinado? Combinado. Combinado. Mas vocês que vão falar. Ok. Riley? Ah, sim, senhor? Eu tenho o prazer de anunciar que foi a única aluna que tirou a nota máxima no dever de casa da semana passada. Obrigada, professor. Eu me esforcei muito nessa última tarefa. Bravo! Tô ferrada. Como tirou a? Ah, eu mexi alguns pauzinhos. O que você fez? O George! Guardem seus livros, por favor. Se preparem para um pronunciamento, e um bem importante. Eu queria manter os meus planos em segredo por mais algum tempo, mas infelizmente, isso não é possível. Com a permissão da diretora Littman, eu submeti o nome de alguns alunos dessa turma aqui para competir na Feira Nacional de Ciências. E eu tenho o prazer de anunciar que esses estudantes foram aceitos. Sean, Ethan e Vanessa. George, Riley e Paige. Escuta, você não disse que ia mal nessa matéria, não? Crédito extra nunca machucou ninguém. Não! De novo não! De novo não! Eu? Alguém? Não dá pra beber, tá doendo demais a minha barriga. Eu acho que eu vou morrer. Você acha que vai morrer? Eu sei que eu vou morrer. Enfermeira Betty, eu preciso de mais remédio. Já acabou tudo. Mas eu preciso muito. Eu pedi pro Oscar ir comprar mais. Como se isso fosse ajudar? É, e da última vez que você disse que o Oscar saiu, ele não voltou por dias. E quando ele finalmente voltou, ele tinha esquecido por que você tinha mandado ele sair. Eu quero a minha mãe. Somos duas. Somos três. Somos quatro. Danforth hoje de manhã. A diretora Littman tá enlouquecendo. Minha mãe também quer me tirar. Ela não pode fazer isso.
Eu não vou deixar. Que fofinha. Se você sair, com quem que eu vou implicar? Retiro o que disse. Tá bom, tá legal. Eu ainda acho que é o Chan. Não é o Chan. Tá bom, não é o Chan. Quem é o próximo? Emily. Nossa, olha só pra isso. A gente não conhece bem uma pessoa até entrar no quarto dela. Pois é. Bom, exceto o Chan. É, aquilo foi exatamente o que eu esperava. Vamos lá. Eu não achei nada. Eu também não. Queria que o nosso quarto fosse legal assim. O que estão fazendo? Esse é o meu quarto. E vocês estão bisbilhotando o meu quarto? Sem chance, vocês acham que sou eu? Eu não acredito. Vocês realmente acham que eu faria isso? Lembra quando colocou açúcar e farinha nos meus sapatos? E as formigas na minha cama? E o melado no meu condicionador? Tudo isso foi você? É. Foi mal por tudo isso, mas eu não tô tentando deixar ninguém doente. Levanta sua mão direita. Você jura solenemente que é totalmente inocente? Melhor reformular isso. Ok. Você jura solenemente que não escreveu aquele bilhete? Eu juro solenemente. Eu acredito. Acredita? Sim. Pra começar, você nem é inteligente o suficiente pra armar tudo isso. Eu sou sim. E depois, eu não acho que você faria algo tão baixo assim. Sim, eu... Não. Eu não faria. Pra mostrar que a gente sente muito, você pode sentar com a gente uma semana. O quê? Quer dizer, enquanto a gente não descobre quem tá contaminando a comida. 2 semanas. Não força. Combinado. Pesca com mosca, meu primeiro beijo e repolho. Qual deles é o mais gracioso? Ah! Quem jogou isso? Vocês viram? Não tem ninguém aqui fora. Vai ler o que está escrito. Parem de procurar pistas ou ficarão mal vistas. Deixa eu ver. É assustador. Significa que sabem sobre a gente. Mas os únicos que sabem dos recados, além da gente, são... Ethan, Brad e Sean. Acham que são eles? Mandando bilhetes e deixando todos doentes? Quem mais poderia ser? Todo mundo acha que salmonela ou sei lá. Talvez isso seja coisa de um imitador. Ou eram eles o tempo todo. E agora estão tentando assustar a gente. Não foi o Ethan. Não acredito nisso. Só tem um jeito da gente ter certeza. Como? Vamos ter que seguir cada passo deles. E nunca deixar eles saírem de vista. Eu posso fazer isso. Por que a gente sempre tem que cuidar da água? Acho que não somos as queridinhas do treinador. A Paige e a Abby que são. Vamos lá, meninas. Chuta fora. Bora, meninas. Muito bom, garota. Vai, vai. Aqui, faz esse gol. Que chutão, Jenny. Mandou bem. Mandou bem. Foi legal. Mandaram bem, bom trabalho. Correndo com a bola e chutando pro gol. Isso foi muito legal, Janice. E é esse o objetivo do futebol. Eu quero que todas sigam um exemplo dela. Ah, treinador Johnson, eu não tô me sentindo bem. Eu posso voltar pro dormitório? Sim, mas é claro. Paige, você acompanha ela? Posso ir também? Tá legal, podem ir, vai. Muito bom ter se juntado a nós, muito obrigado. Isso é tão injusto. Oi, pai. É, as máquinas de lanche estão quase vazias. Ah, eu? Não, eu tô bem. Ok, te vejo amanhã. E você pode trazer uns bolinhos extras pra mim e pra Riley? Tá, ótimo, valeu. Tchau.
Ele vai trazer bolinhos. Legal. Você, vai logo. Anda, cara, vai logo. Ok. O que eles estão fazendo? O quê? Que foi? Jean, o que você tá fazendo aqui? Eu só... É que... Ai, menino. Deixa eu pegar esse troço da sua alergia e você vai melhorar rapidinho. Eu tô bem. É sério, eu já tô vem ótimo. Cá. Obrigado. Vem cá, pode é sério, vir. É sério, vem eu tô aqui, ótimo. Vem que eu... Tava formigando dessa vez, achei que ia dar certo. Entreguem as anotações do laboratório. Claire, recolhe pra mim, eu tô ocupada agora. Tá. Obrigada. Obrigada, Claire. Brad? Tá. Ok. Tá. Já terminaram? Vai entregar assim mesmo? Por que não? Eu não ligo pras minhas notas. E os seus pais? Também não ligam. Então, por que eu deveria? Tá. Muito bom. Eu não tenho escolha. O meu pai se importa. Ai. Oh. Me desculpa. Eu não quis dizer isso. Tá tudo bem. Estão liberados. Eu não consegui fazer a mandíbula funcionar dessa vez, mas... Ai, você me machucou. Desculpa. Caramba, você sabe onde fica a enfermaria, né? Ei, pode me ajudar um pouquinho? É, claro. O que foi? É só que você é muito bom em ciências e eu não sou. Aí, treino de basquete? Você vai? Sim. Beleza. Não, eu... Nós precisamos de você. Da próxima vez eu queria mesmo que esse negócio funcionasse. Oi, pessoal. Oi, Sean. Beleza, então. Qual o problema? Olha, é o seguinte. A gente tem um problema e vocês também. Eu não tô com problema. Eu também não. Esse é o problema. Nós sabemos que vocês jogaram a pinha no nosso quarto. Achei que tinha dito que estavam fora do quarto. Eu achei que elas estavam. Tá legal. Foi a gente. Por quê? Isso pode causar uma bagunça e tanto. Principalmente se for jogado na cabeça de alguém. Então comecem a falar. O que estavam fazendo na sala da senhora Beth? É, e por que jogaram a pinha na gente? Vocês têm 2 segundos pra começar a falar, senão... Eu provavelmente sou alérgico a esse troço. Vamos adorar descobrir. Em quem a gente joga primeiro? Ethan? Tá bom. Eu vou tentar explicar. Só baixa a gosma. Depois que mostraram os recados pra gente, pensamos que seria legal descobrir quem mandou eles. Antes de vocês. Por quê? É coisa de garoto. Vocês só queriam ganhar da gente. É isso? E tentaram assustar a gente com aquele recado pra ganhar tempo e resolver o mistério antes? Basicamente. Uhum. Conta pra elas o resto da história.
não existe um resto da história. Ah, eu acho que existe. E nós temos a noite toda. Ah, eu preciso tomar meus remédios logo. Então é melhor começar a falar logo. Se eu não tomar antes de ir pra cama, eu posso... Foi mal, galera. Eu não posso arriscar. É constrangedor demais. Cala a boca, Sean. É sério. Se vocês deixarem o Ethan e o Brad irem, eu conto tudo, tudinho pra vocês. Eu prometo. O que vocês acham? Também. Tá, por mim, tá legal. Tá, ok. Tá legal. Vocês podem ir. Tá bom, Sean. Abre o bico. Tá legal. Bom, o Ethan e o Brad acharam que se eles resolvessem o mistério, vocês seriam tão gratas a eles que vocês topariam sair pra dançar com eles dois. Sério? É. E o que o Sean conseguiria com isso? Agora nada, pelo jeito. Tô tão feliz que eu podia chorar. Poupe as suas lágrimas. Ainda não resolvemos o mistério. E se os meninos descobrirem antes da gente? Vai ser totalmente humilhante. Mas a gente ainda teria uns benefícios, né? Pra você e a Taylor, talvez. Ah, tá. Meninas, vamos dar uma olhada. O bilhete dos meninos rimava. Mas alguns bilhetes não rimam. Então, o que significa? Eu sei lá. Seja quem for, tá ficando assustado. Ninguém mais ficou doente esses dias. Só tá sendo discreto. Mas vai atacar de novo. Será que... O quê? Ah, meu Deus. Eu sei quem é. Agora que a gente sabe quem é o rato, é só arrumar a armadilha. Isso vai ser divertido. Onde você conseguiu as chaves? Eu achei. Isso não é roubo? Relaxa, tá? Depois eu devolvo. Eu prometo, tá bom? Tá bom. Vamos. Quanto tempo isso vai demorar? Espero o sinal. Vamos, vem logo. Mas e se ela estiver lá? A TV tá ligada. Ela nunca desliga. Ela fala que vai dar 7 anos de azar, ou sei lá. Mas e se ela voltar? Ela não vai. Hoje é sexta, é noite do bingo. Ah. Voltando aos negócios de hoje, vamos mostrar os vários caminhos possíveis para alavancar a sua empresa e conquistar o tão desejado sucesso. Fiquem atentos no próximo bloco do programa de hoje, a especialista em questões financeiras e proprietária de uma das maiores empresas e mais bem sucedidas. Atenção! Acordem! Acordem! Isso é um alarme de incêndio. Por favor, dirijam-se à saída mais próxima. Por favor, façam isso agora. Viu? Perfeito. Por que a gente só não ativou o alarme de incêndio? Por que eu não pensei nisso? A operação ratoeira começou. O que tá acontecendo? A gente tem que ir lá pra fora mesmo? Isso é um treinamento? O dormitório deve estar vazio. Vamos. Estrela do Rock. Se você fosse um rato, onde esconderia suas coisas? Eu esconderia embaixo da cama. Não, isso é óbvio demais. Bingo! Tá trancado. Eu li isso em um dos meus livros de mistério. Vamos ver se funciona.
funcionou. Ah, meu Deus! Agora a gente tem prova. Vamos contar pra diretora. Ainda não. Vamos, garotas, rápido, sem moleza. Bora, bora. Aí sim, vamos lá. Queria que eu fosse uma adolescente. Tudo em sua hora, Emily. Mas elas estão se divertindo tanto. Sim, mas elas também têm muitas responsabilidades. Ter 10 anos é muito chato. E pior a mais, acredite. Mas elas podem ficar acordadas até tarde. É, sim, mas elas também têm que acordar cedo. Eu queria muito ser crescida. Confia em mim. Não é toda essa maravilha que você tá pensando. Chama elas aqui. Venham aqui, meninas. Vamos, vamos. Vamos, sentem. Rápido. Podem sentar. Façam um semicírculo, por favor. Muito bom. Excelente trabalho. Vocês fizeram um ótimo trabalho. Todas vocês. Eu tô muito orgulhoso. Eu tenho avaliado vocês de perto. E eu vou anunciar quais garotas vão começar a semana que vem. Por favor, que seja a gente. Se eu não for uma das escolhidas, nós vamos ter um grande problema. Meu avô coloca muito dinheiro dentro dessa escola. Shhh. Fala logo. Silêncio, meninas. Bem, pensando melhor, eu decidi que eu não quero vocês fedidas recebendo essa notícia. Então vão. Vão tirar toda essa sujeira. Vamos. Eu sei. Eu sou um cara incrível. Ratinha! Paciência, paciência. Deixa a ratinha ficar com o queijo. Por enquanto. Eu vou jogar isso fora. Encham os novos copos, tá? E vamos adicionar uma surpresinha a um deles. Tá, vai rápido, Abby. Eu vou tentar conseguir ajuda. Posso contar pras garotas, por favor? Olha, eu costumo ficar ansioso pra contar todo ano, mas vamos fazer um acordo. Eu anuncio as titulares e você anuncia a goleira. Combinado. Quem são? Uau, sério? Uhum. Shh, agora silêncio, que elas já estão vindo. Eu consigo, deixa comigo. Ok, garotas, podem vir. Por favor, sentem. Do jeito indiano, por favor. Obrigado, obrigado. Ótimo trabalho, eu tô muito orgulhoso de vocês. Vocês todas foram muito bem. E agora, nossas titulares são Tara, Riley, Molly, Claire, Mia, Ashley, Regan, Bianca, Abby e Janice. Parabéns pra todas, bom trabalho. E a goleira é... Paige! Legal! Treinador, posso distribuir os copos d'água? Ah, sim, ótima ideia. Hidratar, hidratar. Hidratar, hidratar. Eu tô bem, valeu. Você tem que tomar. Regras, né? Hidratar, hidratar, hidratar. Não, sério, eu acabei de beber antes de tomar banho. Mas valeu. Treinador, a Mia não quer beber água. E sabe como se hidratar é importante? É até uma regra. Mia, eu tô surpreso. Pegue um copo, vai. Bom proveito. Eu realmente não tô com sede. Beba, Mia. Tá legal. Agora a melhor parte. Quem vai ser a número um? Eu! Tá bom, Riley. Pega aí. Vão pegando, garotas. Bom trabalho. Treinador? Diga. Eu não tô me sentindo bem. A gente já termina aqui, tá legal? Não, sério. Não dá pra esperar. O que foi, Mia? Seu estômago tá doendo? Eu posso sair, por favor? Treinador, a Mia realmente tá mal. A gente pode levar ela no banheiro? Eu levo ela. Ela é minha melhor amiga. Acho que todas devem ir. Vocês querem que Pera, eu... Pera, Mia! Você tá bem, Mia? Ela vai ficar bem. Na hora certa. Vocês colocaram algo na água. É mesmo? Tá se perguntando por que não estamos doentes? Eu não sei do que você tá falando. Não se faça de sonsa.
É você quem tá fazendo todo mundo ficar doente. Ela não tá, não. Sim, ela tá. Conta pra ela, Mia. Conta como você deixou todo mundo doente. Mia, do que elas estão falando? Eu não faço ideia. Eu ouviria se fosse você, Riley. Deixa eu te contar como ela deixou todo mundo doente. Até você, sua melhor amiga. Não escuta elas, Riley. Acho bom ter uma explicação. Eu deixei uma reunião muito importante pra estar aqui. A Taylor disse que sabe como todas ficaram doentes. Foi a Mia. Eu não fiz isso. Por que ela faria isso se ela mesma ficou doente duas vezes? Expliquem isso se puderem. Ela tava fingindo. Fazer esse tipo de acusação é uma coisa muito séria. E eu espero que vocês tenham alguma prova. Eu também. Ah, nós temos. Eu estou ouvindo. Outro dia eu recolhi os exercícios de química e a letra da Mia é tão perfeita. Ela sempre puxa o traço na letra A. A gente tava olhando os bilhetes e nós vimos o mesmo traço. Prova? Qualquer um pode copiar um risco. Eu não. Verdade. Olha, vocês vão precisar de mais provas do que isso. Ela tem razão. Qualquer um pode copiar a letra dela. Exceto a Riley. Que tal isso, só pra começar? A Abby disse que a pessoa que tava fazendo tudo devia estar tirando alguma coisa disso. Então eu lembrei de uma coisa. Alguém tá fazendo muita grana com essas máquinas. É. Oi, pai. Então, nós descobrimos que a única pessoa que poderia ganhar alguma coisa com isso seria a dona das máquinas automáticas. Eu fiz umas pesquisas online e eu descobri que todas as máquinas da nossa escola são das empresas Maxwell. O seu pai. Todo mundo tava comendo das máquinas porque eles acharam que a comida da cantina tava deixando eles doentes. Daí você e a sua família estavam ganhando dinheiro fazendo todo mundo ficar doente? Tá bom, então ela tinha um motivo, mas como ela fez isso? Como ela deixou todos doentes? Eu explico. Sem chance, ele tá bem? E funcionou? Bom, eu tenho que ir. Tchau, mãe. O que que deu? Irmão caçula, me poupa. O que que ele fez? É, o que que ele fez? Tem eco nesse lugar? Ah, deve ser. Então, o que realmente aconteceu? Ele comeu frutas de um arbusto do quintal. Minha mãe deu ipeca pra ele vomitar e fez questão de me contar tudo nos mínimos detalhes. Eca. Sua cara tá horrível. Eu sei. Você colocou remédio na água. Pra todo mundo pensar que a comida da cantina tava contaminada. Ah, e seu pai faria dinheiro com as máquinas automáticas e você iria pra escola de modelos no verão. Como vocês sabiam disso? Eu ouvi você e a Riley conversando na aula de química. Ok, mesmo que estivessem certas, o que não estão, como eu conseguiria essa epiteca, sei lá como chama? Também lembrei disso. E essa cara de culpado, Brad? Pelo que sabemos, você colocou o bilhete. Eu fiquei doente, lembra? E ajudei a enfermeira com outros alunos. A gente achou isso no quarto da Mia. A enfermeira Beth conferiu o estoque dela e ela percebeu que estão faltando alguns vidrinhos. Se ferrou! Olha, isso é terrível. É de dar nojo. Virar do avesso. Gorfar tudinho. Pôr os bofos pra fora. Ok, vocês podem ir agora, meninas. Eu vou ter uma conversa com a Mia. Você pode ir também, Riley. Eu não acredito que foi ela. Tô nem aí pra essas provas. Obrigada, Riley. Você é melhor. A gente mal começou e eu já preciso de férias de novo. Líderes de torcida. Ei, vem cá. Conseguiu! Oi? Vai ser a líder da equipe. É. Eu? Tô falando sério. Mas, e a Riley? O que que tem eu? Sério, ó, vamos lá na cantina. Me alcançou uma danada. Você acabou com ela. Mandei bem, né? Mandou bem. Hoje. Vamos, comam tudo. Vamos lá, faz bem pra vocês. Como? Eu não tô 100%, mas eu tô melhorando. Mas eu tô com fome hoje. Nada de frutas hoje? Não, nada de fruta hoje. Só porcaria. Quer dizer, só gostosura. Eu tô comemorando. Que tal esse docinho aqui? Obrigada. Bom apetite. Esse aqui tá bem bonito, mas eu não gosto das mangas. Já decidiu qual vestido vai comprar? Bom, eu gosto desse aqui. E daquele ali. Então eu não decidi. É... eu gosto daquele ali. E aí, galera? Aí, vai me ajudar aqui ou tá de preguiça? Ele é tão lindinho. Aham.
Sério? Então daí eu fiquei em segundo, né? Não acredito. Isso é incrível. Você pode começar por aqui. Não. Quero ver esse chão brilhando. Ah, depois. Porque uma cozinha limpa... É uma cozinha feliz. Eu sei, eu sei. Não dá pra dizer que ela não mereceu. É, tarefas na cozinha todo dia e nada de acampamento de modelo. Oi, Mia. Eu não acredito que a Riley ainda é amiga dela, depois de tudo que ela fez. Eu também não. Olha, pode sentar com a gente quando terminar. Pobrezinha. Bom, tudo está bem quando acaba bem. Pessoal, pessoal, apareceu outro recado! Ai, meu Deus! As pessoas são tão ingênuas. I was walking down the street just the other day when I saw this girl pass my way. She looked at me with tears in her eyes. Just to forget the pain he caused. It took her breath, the hurt it cut so deep inside. She can never really hide. With all the thoughts and all her fears, past regrets of the years, it's so hard to let go. And I was her and she was me. And don't you know, and can't you see that we all Anda, vai. A vida era melhor quando estava aqui. Mais árvores, frutinhas. Acorda. Acorda. Oh, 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 eu consegui. Ele vive. Ele voltou. Ele voltou.